Para católicos, domingo de Páscoa é um momento de reflexão. Missa na Catedral de Goiânia ficou repleta de fiéis. Veja na reportagem de Rosane Ferraz. Fiéis lotaram a Catedral Metropolitana no centro de Goiânia. O domingo de Páscoa é marcado pela celebração da ressurreição de Cristo, ocorrida 3 dias depois da sua crucificação no Calvário. Um momento de reflexão. Um dia especial para você procurar a igreja, que é onde reúne a família, né? E é um encontro com Deus, né? Espírito de renovação, e é sempre um momento para se questionar o que, que você anda fazendo, qual o rumo que você vai tomar na vida. Então é realmente um momento de reflexão. O Monsenhor Rafael Nelson Filuri falou sobre uma das datas mais importantes para os católicos. Uma oportunidade para a libertação dos pecados, adoração e o sacrifício para a renovação da fé.